Eu quero que você me escuta muito bem e muita paciência e foca muito bem. Se fosse hoje teu último dia, quando a gente nasce, ninguém fala pra gente até quando vamos viver. Ninguém. Ninguém sabe até quando vai chegar. Mas se soubesse até quando você vai viver, você ia melhorar em tudo. Você ia fazer um esforço demais em tudo, cara. Você ia ter mais a vontade de viver, cara, pra lutar, pra procurar teu sonho, cara. Como quando o teu corpo chega e fala pra você, tô cansado, vamos descansar. Fala, não, eu consigo, hoje vai ser meu último dia pra mim. Eu vou viver até o final, eu vou lutar até o final, cara. Eu quero que você levante a sua cabeça e mostrar pra todo mundo que você consegue, cara. Nunca esquece que você vai conseguir chegar para qualquer objetivo que você quer, porque você tem coração de leão, você tem coração de ouro. E não é amanhã, depois amanhã, hoje. A partir de hoje você vai conseguir mudar tudo a sua vida e você vai para frente. Vamos lá, cara, vamos lá, cara. Você merece ser feliz. Eu também mereço ser feliz. Todo mundo merece ser feliz. Então vamos lutar como foi hoje, o último dia da vida e aproveitar demais. Agora estou indo para São Paulo. Espera minhas novidades, porque vai acontecer muita coisa legal. Amo vocês. Olá, olá, caracos, todo mundo. Mudaram o lugar do desembarque, agora ficou no aeroporto. Guarulhos. Às 11h30 está na Guarulhos, tá? Acabaram de avisar, tô dentro no avião aqui, já avisaram que mudou tudo, tá bom? Beijo, caracos. E aí, galera, cheguei no aeroporto do Guarulhos, Agradecemos a sua preferência. Guarulhos, toma Tem aqui, todo o tomou. seu bom A dia. Maria me deu Para meu presente, amigo, não sou é? Gerard Velipão, se você pode voar para mais de 1.000 destinos. Maria, Maria. Ah, sapato aqui, caraco. Deixa. Ai. Vamos ver se alguém tá aqui hoje. Ó, todo mundo tá passeando. E aí, caracos. Olá, todo mundo. Que saudade. Olha quem tá aqui comigo. Vem cá. E, tá vendo? E aí, pessoal? E aí, Brasil? E aí, Germano? E aí, caracos? Eita, meu. Olha quem tá aí. Agora já o problema resolvido com ele. Ele já tá bonzinho agora. Porque ele tava bem estressado, cara. Aí, ó, pirata, cara. Vem cá, meu. Eita! Vem cá, vem cá, vem cá. Já, só um minuto, já volto. Vem cá, filho. Vem cá, vem cá, vem cá, meu amor. Cadê tu? Vem cá. Vem cá, amor. Vem. Habibi. Habibi. Desculpa. Aí. Voltou a pirata. Eita, vem cá, meu lindinho. Coitadinho, ele é um pouquinho, ele não sabe girar muito bem por causa que da perna dele não consegue andar muito bem. Opa, é piratinho. Opa, opa, meu amor. Tá, que foi com você hoje, tá? Vem cá, minha amor, fica aqui. Aí, piratinha, vem cá, minha amor, vem cá. Vem cá, minha amor, vem cá, aí, fica aqui. Ah, não, esse aqui vai arrebentar o fio, caraco. Tá, aí. Ó, vem, olha quem tá aí também. Eita, hoje é o dia deles. Ele tem uma perna só, tadinho. Esse não, dois. É de você. É de você. É de você. Você. Não. Tá com vergonha. Ele tá com vergonha. Pirata. Ó, vem aqui, papai. Vem, filho. Você viu como ele tem uma perna, cara? Esse aqui. Eita, é de você. Esse aqui ele consegue andar mais fácil, cara. Oi? Cara, tava.
E aí, galera do Caracos! Hoje. Amanhã eu vou viajar para São Paulo, queria avisar todo mundo. 9 horas da manhã vou estar aqui no aeroporto em Curitiba. E 11h30 de manhã. O que foi? Chego para o aeroporto do São Paulo. Qual? Então. Esse aqui, o nome dele é Habib. Outro pirata. Meu filho. Então amanhã em São Paulo vou estar. 11h30 acho que chega assim. Aeroporto, como se chama? Gonzelas, uma coisa assim, não sei lá. Não, depois, professor, para outro dia. Amanhã vamos lá fazer um negócio bem legal em São Paulo, se Deus quiser, vai dar tudo certo. Cara, tem goiababa. Ó, vou mostrar pra vocês, vem cá. Hoje ganhei também. Ó, vem cá. Alguém quer comer? Vou te abraçar se soubesse quem você. Que aeroporto, meu Deus, preciso ir. Cara, aeroporto Gonzalos? Gonzalos, uma coisa assim, como G, uma coisa começa como G, pô, não sei lá. Vem cá. Vem cá. Deixa palhar. Eita! Vem cá, Habibi. Só um minutinho. Já volto. Vem cá. Eu tô aqui. Vem cá, filho. Tá. Eita, meu. Hoje tá tudo mutavô. Vem cá. Só um minuto. Deixa apalhar. Vem cá. Vai você aqui. Você vem aqui. Então. Tomara que... O dia de você. Será que dá pra virar o telefone assim? Assim vocês enxergam bem ou não? Fica ruim. Não sei lá. Sabe, eu vou falar uma coisa pra vocês. Vocês viram esse fio aqui? Sabe pra que serve esse fio? Então eu vou falar pra vocês a verdade. Tem dois fios. Ó. Tem dois fios, tá? Estou amarrado lá em cima, tem um ventilador. Um fio. Pra deixar na tomada, tá? Um fio eu puxo ele, funciona o ventilador, outro liga e desliga a luz, cara. Que preguiça pra não levantar da cama, apertar o botão pra ligar e desligar. Amarrei com fio. Ah, cara, saudade da casa demais, cara. O quê? O que foi? Hã? O que você quer? É você. Então. Ele fica falando boce, significa boce em árabe, significa beijo. Ô, pessoal, tô a minha barba, já tá grande, hein? O que foi? Hã? Boce. Só beijar. Boce. Cara, os dois não se dão muito bem. Agora tá, imagina. Porque esse aqui é muito carente, entendeu? Ó, meu budi. Ó, você viu como ele ficou como se o meu outro for morder o rabo dele? Não! Você viu? Você! É! Cara. É, vou cortar, vou deixar ele tudo igual. Ah, não, pô! Vocês falam. Ela não quer fazer barba, eles falam que todo mundo quer deixar a barba crescer. Então. Ô. Você viu como ele é carente? Carente, ele é igual eu, carente, gosta de carinho muito. A pirata, viu? Ele não é lindo? Eita, meu lindo. Uhum. Beijo pra você. Pra nosso grupo Caio Gossolo. Beijo pra Caio Gossolo. Cara, tomara que foi o dia de vocês muito bom. Tá bom, cara? A gente tinha um saco assim pra falar pra você. Tá bom? Vem cá. Hein? Você viu como tá ciumento um com o outro? Cara, são muito ciumentos, cara. É demais, são ciumentos. Também sou carente, vem me dar carinho. Ó, cara, eu sou muito carente, gosto do carinho muito. Quero coçar minha cabeça. Ó, ficou coçando a cabeça da pirata, cara. BH, não sei ainda. Salva a live. Não, vou salvar o live. Agora já tô craque em salvar o live.
Já sei apertar encerrar, depois salvar, depois compartilhar. Então já tô. Rio de Janeiro do Sul, não sei, cara. Acho que semana que vem. Não, essa semana. Hoje estamos domingo. Acho que semana vou para Floripa também. Vamos fazer uma loucura também. Fazer encontrar todo mundo também. O que foi, cara? Adbuster. Tá bom. Adbuster, tá bom. Que dá? Tá bom. O que foi que é? Hã? Cara, é muito. Não. O quê? Quiça. E aí, hoje foi um dia, cara, corrido muito também. Mas vai render, cara. Amanhã tem mais. Vocês vão ver, cara. Tô preparando uma coisa em São Paulo. Pô, todo mundo vai amar, cara. Uma coisa bem legal, cara. Eu vou ter que postar mais fotos mesmo. Vou postar mais fotos, cara. Começar. Não. Não mexe com o rabo dele, cara. Vai lá no outro lugar. Cara. Umas presen. Não, presen, como fala? Uma surpresa eu vou preparar pra você, cara. Tá rolando uma próxima surpresa, cara. E vamos lá, caraca. Ó, como você viu? Você viu como ele é carente? Eu também sou carente. Do paredão? Hoje é dia do paredão, Deus me livre, cara. Você ruia. Boa. O que foi? Tá, você tá ao vivo, cara. Não grita assim, cara. Se vergonha. E aí, então assim foi hoje, meu dia. Ah, boa férias pra vocês, pra todo mundo, cara. Em São Paulo eu vou ficar, acho, humor de dia. Acho que eu não sei, depende. Tem uma coisa a fazer bem, mas vamos uma coisa, cara, vocês vão amar, cara. O que foi? Tem coisa mais linda aqui. Se vergonha. Você é uma se. Cara, o que eu tava falando pra vocês? E aí, tô começando. Tô lendo os e-mails, hein? Os e-mails são muito bonitos, cara. Bem bonito. Vamos fazer um sorteio depois pra. Um e-mail, vamos dar. Eita. Que foi? Pra. Oi, cara. Como assim? Tem que avisar? Como? Avisar em São Paulo? Não! Cara, eu chego pra São Paulo 11h30, 11, 11h30, não sei, uma coisa assim, cara. E aí, pronto. O que foi, cara, eu queria agradecer muito a vocês por tudo. Pelo carinho, é por você me entender, cara, que eu não tô conseguindo muito. Postar umas coisas, sabe? Colocar muita coisa porque estou um pouquinho ocupado. Eu sei que vocês me entendem, cara, mas prometo que já já estou resolvendo todas as coisas, cara. Vai dar tudo certo, tá? Ok. O que significa flamenguizo também? Cara, tem muita palavra nova. No aeroporto de Guarulho? Não! Ixi, meu, e agora não sei o nome do aeroporto. Tá, vou encerrar aqui. Já vejo o número do aeroporto e já volto, tá? Beijo, já volto. Porque agora não dá fecha. Só meu, já volto, tá? Congonhas. Vamos escrever aqui, não esqueci, cara. Ó, Congonhas, cara. Congonhas. Vamos escrever. Pera, Congonhas. Congonhas. Cara, aeroporto de São Paulo se chama Congonhas, tá? Amanhã 11h30 fala lá. É, acho que 11, 11h30, não sei, uma coisa assim, cara. Congonhas! Deixa falhar. Amor, mando beijo pra vocês, cara. Vai dar tudo certo, cara, tá indo muito bem. Cara, essa é surpresa que eu tô preparando, vocês vão amar, cara. Cara, meu domingo foi bem corrido, cara, muito trabalho. Acredita, cara? Bastante reunião, bastante reunião, bastante reunião. E aí, acabei de agora voltar para casa, mas graças a Deus tá indo as coisas mais certo. E aí eu falei, ah, vou conversar com vocês. Caraca.
E aí. Depois eu vou dormir agora, cara. Eu vou dormir um pouquinho mais cedo. Ah, a surpresa vai colar, cara, bem bacana, cara. Vocês vão amar, cara. Olha a briga entre os dois agora. Eita! Não briga, cara. Não briga! Não! Ó, tá vendo como é ciumento, cara? Vem cá. Não! Shh. Calma. Calma. Não, minha família não é ainda no Brasil. Tá tudo ainda no caminho certo. Se Deus quiser, vai dar tudo certo. Não, não briga. Não briga. Você não é assim, cara. Shh. Calma. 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 Não. Sem briga, caraco. Deixa ele em paz, cigonha. O que você quer? Pega. O que você quer? Pega. Tá aqui, cara. Brinca, cara. Brinca. Tá aqui, cara. Tá aí, cara. Não. É briguento você tá hoje, cara. Cigonha tá ao vivo, cara. Não pode fazer essas coisas. Pronto, agora. Então, essa é minha loucura quando eu fico. Não. Tá vendo como ele se vingou? Só quebra. Não, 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 não. Calma. Não. Aí não. Cara. Não. Falei que não. Calma. Calma. Deixa eu falar como os povos, cara. Chega, deixa o saco, cara. Deixa o saco a tua sogra, cara. Não. Ele fica falando assim, cara. Ele fica se achando o dono do mundo. Será que rola? Piratas. Habib, será que rola? Diga pra mim, será que rola, bosta? Ó, ele agora vai virar do outro lado, cara. Alguém tá ouvindo ele, fica falando, sabe? O quê? Abuse. Então. Cara, é. Não? Ixi, escureceu agora. Como assim? Beijo pra você, Daigon. Feliz aniversário. Muita paz, muito amor, muita felicidade. Não. Porra, cara. Ei, cara. Tá de sacanagem, você. O quê? Tá se achando muito. Ixi, será que eu tô sogra, cara? Não. Não. O pirata já tá deprimido um pouco por causa tua, cara. Que tava bravo, chateado comigo. Chega! Chega! Vem cá, piratinha. Não. Cara, estamos ao vivo, cara. Cara, quando. Você viu? Não dá, cara. Quando eles. De novo. Você não vai deixar ele em paz, cara? Chega, não se meta. Chega. Chega. E aí, pessoal? Ele tá bem, sim? Não pode assim, cara. Tem que ter vergonha na sua cara. Se vergonha você. E aí, pessoal? Tomara que vocês estão muito bem hoje. Ainda não ajudei você, ah, mas você se vergonha demais, vou te contar. Então, tá com ciúme mesmo, mano. Plauto chupeta. Então, cara, vou falar com você. Gente, eu tenho que devolver. Colocar outro lugar. Você tá demais, cara, hoje. Tá demais! Tá demais, sim, senhor. Calma! Calma. Calma! É, ele tá com ciúme mesmo. Cara, é verdade, tô querendo muito minha atenção, cara. Eu não tô conseguindo dar muita atenção pra ele esse tempo, cara. Aqui. Vai dar, vai dar, vai dar, vai dar. Ele nem quer saber de mim, cara.
Vem cá. Ó, pirata, como tem uma perninha só. Vocês viram, cara? Você viu como eu só tenho uma perna, tadinho dele? Então. Daqui a pouco eu tenho que dormir. Alguém sabe um filme legal pra assistir ele, cara? Uma coisa legal pra assistir, cara? Um filme legal? Vem cá. Uma coisa, cara, eu tenho uma pergunta. O que vocês mais gostaram desse BBB, cara? O que tava mais legal, cara? O que vocês acharam mais louco, doido com as coisas que tava lá? Ok. Não! Casa do Papel? Ei, pirata, tem uma perna só, meu amor, ó. Vou mostrar pra vocês. Agora tá brincando comigo. Ó, gente, como tem você uma perna só, vocês viram? A pirata só tem uma perninha. Tadinho dele. Vem cá, meu amor. Viram como ele tá só uma perna? Chega. Ó, minha delícia. Ó, meu filho. Não. Não. Chupeta. 50 tons de cinza. Ah, se vigora, caraca, tu tá. Aham. Oh, é legal esse filme. Oh, valeu, cara. Vamos. 50 tons de Jessica. Vai, chupeta. Vai encher saca tua sogra, caraca. Cara. Como a gente pode marcar um encontro com todo mundo? Pô, seria legal, imagina gente, cara, música, cara, comida, encontro, cara. A gente rebola, dança, fazer uma loucura demais. Não. Deixa eu falar duas palavras, cara, comigo. Deixa eu falar, cara. Obrigado. Obrigado pelo respeito. Então. Casa de Papel, Grey Anatomy, 50 tons de Kaiser, olha, 50 tons de Tinza, vamos ver se alguém aguenta. Marca encontro em Minas Gerais. É, tem que marcar. Minas Gerais tá longe daqui, da Curitiba, cara. O que, que é isso na Casa do Papel? Um filme? Cartas pra Julieta. Não, cara. Ah, vocês já lançaram 10 mil filmes, cara. Só vamos ver, vamos falar. Cara, vocês combinam um filme legal pra assistir hoje, cara. Porque eu vou te contar um segredo, cara. Eu pra assistir um filme demora, acho, uma semana. Porque começa 10 minutos de adumo, depois 10 minutos de adumo, depois 10 minutos de adumo. Cara, você pode me deixar falar em paz, cara? Gente, acho que eu tenho que colocar ele. Vou lá tirar ele daqui, porque tá um pouquinho estressado. Olha esse pirata. Roupa de couro? Ah, pirata. Agora tá aprendendo. Vamos lá. Escutou? Não precisa, cara. Beijo. Cara, o que foi, mano? Tá bom. Cara, aí, melhor coisa, cara. Cara, então, eu vou agora tomar um banho. Eu vou deitar e dormir, porque amanhã viajo cedinho.
Essa surpresa, cara, vai mudar tudo, tudo. Vocês vão ver, vocês vão amar, cara. Não, chega. E aí, a partir de semana que vem, se Deus quiser, vai dar mais. Cara, vou contar meu dia como foi. Acordei, comecei uma reunião, almocei na reunião, acabei a almoço, reunião, depois agora foi lá comer uma coisinha. E aí, pronto, só isso. Comi uma coisinha e voltei pra casa conversar com vocês, cara. Nada demais hoje. Mas só foi bem bacana, que rendeu muito bem, sabe? O que foi, cara? Chega de falar. Cara, acredita que... Tá bom. Acredita que até agora não assisti os vídeos do BBB, cara? Ih, cara, tá. Vou viajar pra São Paulo, cara. Amanhã, 9 horas de manhã, vou estar aqui em aeroporto de São Paulo. E 11h30 vou estar... Não, 9 horas vou viajar do aeroporto de Curitiba e 11h30 estará. 70... Ah, mas você se vigonha. Máfia da Dura, um beijo. Tá bom, cara? Tá? Cara, acho que todo mundo vai achar você chato, cara, se você ficar desse jeito gritar. Conversa legal, cara. Tá bom? Então, beleza. Ai, cara. A minha irmã tá dormindo, deve estar agora. Não sei se você tá aí, cara. Tá, vou. Prometo que vou fazer, tá bom? Beijo pra todo mundo, então. Vou tomar um banho agora já. Descansar. Tchau. Fala tchau, cara. Tchau, cara. Tchau. Tchau, cara. Aí. Aí, piratinha. Opa. Beijo pra vocês. Boa noite. Ótima noite, cara. Ó. Oh, quero falar uma coisa pra vocês. Quem não passou dia. Chega de você gritar. Quem não passou dia dele bonito e bom, eu vou pedir um favor de você. Esquece. Esquece que teu dia foi. Se não foi teu dia legal. Tá, cara, me deixa falar, cara. Tá. Só um minuto. Tá. Porra, cara. Cara, tá bom, cara? Já entendi, tá bom, calma. Cara, se alguém. Porra, cara, mas você tá. Deixa eu falar, cara. Cara, se... Porra, cara. Ê, caraco. Deixa eu falar, cara. Tá. Então. Veja bem. Ô, pessoal. Tá bom, cara. Me falar uma palavra, cara. Então, gente, deixa eu falar uma coisa, cara. Tá, para. Para, cara. Pessoal. Cara, tá bem. Então, quem. Uma palavra, juro por Deus, uma palavra também. Quem? Não. É mesmo? Posso falar agora? Obrigado. Não, você me deixar falar, cara, pô. Chupeta. Tá. Pessoal. Nossa. Gente.
Isso. Eu vou falar muito rápido, mesmo se ele fica gritando assim, cara. Ó, veja bem, pessoal. Quem não passou... Não, vai encher o saco, cara. Você tá demais hoje, cara. Então, gente, quem não passou o dia dele bonito, quem achou que foi dia dele ruim ou pesado... Vou falar... Vou pedir um favor pra você... Mas, cara, por que tá fazendo assim comigo hoje? Tá. Ele saiu. Pronto, agora posso falar de... Voltou. Então, gente, quem não passou o dia dele... Não, você tá ficando chato, você. Então... Não, porra, cara. Gente, será que tua sogra, cara? Toma. Que foi? Não, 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 não! Cagou na camisa, cara. Ah, não. Gente. Não. O que significa lixa? No live. Que isso é lixa? Gente. Calma, sem briga, calma. Lixa a Chris Leon no live, cara. Que isso é lixa, cara? Alguém quer esperar pra mim lixa, o que significa? Pode ficar quieto um pouquinho, me deixa falar. Prometo, fala só 2 minutinhos depois, pronto, tá? Tá bom? Obrigado, Habibi. Obrigado. Gente, então, voltamos aqui. O Habibi já ficou quieto. Agora já pode falar com vocês um pouco. Então, eu desejo pra você um dia ótimo hoje de manhã. Então, vou falar pra vocês. Se alguém de vocês passou mal hoje, não gostou do dia dele, não agradeceu até agora. Ah, Leixa, cantora. Pô, agora entendi. Pô, eu tava entendendo Leixa. Eu tava entendendo outra palavra. Agora entendi, cara. Claro. Porra. Tá bom, cara, me deixa falar. Eu tá bem, agora entendi, Leixa, o nome dela, porque... Nossa, cara, é uma baila bacana demais, cara. Demais, demais mesmo, caraco. A gente até tiramos fotos juntos, cara. Agora entendi, sim, porque tava lendo... Ela tá no live? Vamos ver onde ela tá, cara. Não vê. Vou conversar com ela, cara. Onde ela tá? Calma, cara. Gente, desculpa, tá? Eles estão um pouquinho hoje. Eles não estão. Acho que ninguém de nós tá entendendo nada. Cara, como vocês descobrem que tudo isso tava aqui no chat? Eu não tô vendo ninguém, cara. Como vocês. Tá, cara. Gente. Deixa eu louco. Como vocês descobriram que todo mundo tá no canal ao vivo, cara? Como vocês vejam isso, cara? Parabéns pra você, Cláudia. E aí, Cris? Valeu, caraco. Mas. Vem cá, vem cá, piratinha. Vem cá. Ah?
Quando tem símbolo de lado, significa alguém tá famoso aqui. Obrigado pela informação, cara. Eu demoro às vezes pra entender as coisas, mas tudo bem, no final eu entendo. Cara, a Habib não suporta pirata. Estela defia desafio da dor. Oh. Ele falou, oh, caraca, o cara nem viera, cara. Que ela falou isso. Deixa, cadê Tatu? Eu posso conversar com ela? Aqui, eu não sabia que sempre alguém me entra pra assistir ao vivo, cara. Não sabia que... que quando tem os negócios do lado significa o famoso. Não. Mas pra mim vocês todos famosos, vocês são os legais demais, cara. Vocês são os caracos. Cara, tô lendo, mas tá tão rápido, cara. Que eu não dou conta, cara. Quando tá escrito uma frase, eu não dou conta pra ler. Quando uma palavra, eu já dei. Eu tô esperando. Tem selo de verificação de conta. Mas que... O que é, amor? Hã? Cara, chama ela. Ali. Cara, muita pergunta, eu fico perdido, cara. Eu já tô perdido, na geral. Tá, então. Agora parou tudo, cara. Oh, travou o celular, cara. Gente, eu posso falar uma coisa pra vocês? Por favor, Rabi, fica quieto. Então, já falei que vou tomar um banho. Faz meia hora falando que vou tomar um banho. Você pode me deixar falar só um pouquinho? Porque eu tenho que tomar banho e dormir? Ou eu tenho que viajar, filho? Pode? Obrigado, valeu. Enfim. Onde eu tava aqui? Gente, falar uma coisa pra vocês. Aí, Rabib aqui. Aí, pirata. Então. Eu queria, na verdade, falar pra vocês que quem não passou o dia dele bonito, urbão, quem tava mal, quem achou que... Quem tá triste até agora, quem não resolveu ainda o problema dele do dia inteiro. Quem tá fedido igual eu até agora, que não tomou um banho depois do trabalho dele. Quem tá triste, quem tá preocupado. Eu vou falar um conselho pra vocês. Levanta esse bunda. Se você tá na cama, se você tá na cadeira, se você tá sentado no chão, se você não sei qualquer lugar. Ai, ai, ai. Porra, não morde, cara. E toma um banho, como eu vou fazer agora. E pensa em mim, porque eu vou pensar também. Vamos tomar um banho legal, cara. E dormir bem, pra não ficar fedido, deitado, dormindo, cara. Não, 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 não. Entendeu? Pra gente ficar bem. Tudo bom. E lembra, cara, que hoje vai ser uma noite maravilhosa, cara. E hoje vai ser uma noite maravilhosa. Porra, cara, hoje só tá briga. Cara, esse negócio passa. Só deu briga, cara. Então. Então não fica triste, cara. Fica feliz. Aproveita a vida, aproveita essa noite tomando banho pra você ficar também cheiroso. Porque se você tá fedido igual eu, tá pesado, cara. Nem a papagaia aguenta, cara. Ninguém vai te aguentar. E aí, amanhã a gente encontra em São Paulo às 11h30. 11h30 no aeroporto. Como é o nome dele? Pera, só um minuto. Congonhos. No aeroporto, Congonhos, uma coisa assim, Congonhos, 11h30. E amanhã, curti, às 9h da manhã, vou estar no aeroporto
Desejo para vocês uma ótima noite abençoada, com muita felicidade, com muito amor, com muita força, cara. Não, ainda não peidei. E aí? Eu vou. Você vai assistir um filme. Amo vocês demais. E fico feliz, cara. Porque hoje vai ser a melhor noite no mundo. E amanhã vai ser uma coisa, surpresa maravilhosa pra todo mundo, tá bom? Vou encerrar. Tchau! Boa noite, meus amores. Chega de gritar. Tchau, pirata. Tchau, Habibi. Vou encerrar agora. Encerrei. Vem aqui, filha. Vai tremendo a bunda, vai tremendo a bunda, vai tremendo a bunda.
aí, tá bom? Ela fica maluca, bota a mão no joelho e vai tremer na bunda. Eduardo, bora tirar todo mundo junto.
motivação, Kaisa, campeão. Ele é motivação, Kaisa, campeão. Guerreiro honesto, melhor jogador, sorriso estampado na cara. Vivendo a vida cheio de dor, sorriso estampado na cara. Sem maldade, tamo vivendo a vida com essa desigualdade. E ele mostrando pra gente que sim, existe verdade. E é pra gente viver sorrindo, pra gente viver amando, pra gente sentir o amor, pras coisas dar valor. Oh, pra gente viver sorrindo, pra gente viver amando, pra gente sentir o amor, pras coisas dar valor. Oh, ele é motivação, Kaisa, campeão. Ele é motivação, Kaisa, campeão. Yeah, ele é motivação, Kaisa, campeão. Ele é motivação, Kaisa, campeão. Pra quando a gente acordar mal-humorado e gritar, isso vai ser o melhor dia da minha vida. Ah, e dos seus problemas a gente sempre pensar em coisas boas da princesa. A gente sempre almeja uma coroa da Síria pro Brasil, botando a cara com tudo a perder. Melhores atitudes que vi até hoje na TV. Prova de 43 horas em pé, paga pra ver. Uma luz do fim do túnel apareceu pra você. Era sua mãe, meu mano, era o seu pai insano. Vamos Kaisa, que hoje é seu ano. Yeah, era sua mãe, meu mano, era o seu pai insano. Vamos Kaisa, que hoje é seu ano. Só vitória, motivação, Kaisa, campeão. Ele é motivação, Kaisa, campeão. Yeah, ele é motivação, Kaisa, campeão. Para de descansar.
Tudo bem? Tudo joia? Manda um oi pras meninas brunetes do grupo. Eu gosto mais de